E aí galera do YouTube, seja bem-vindo no canal Mods Informações. E se não és inscrito, inscreva-se para não perder nenhum vídeo do canal e ative o sino das notificações. Hoje hei de estar a ensinar como alterar o nome do Bluetooth no Samsung Galaxy J Mini, e este método funciona para qualquer modelo. Bem, vamos ao tutorial.